Foram precisos 50 anos para poder comprar um Mustang num stand em Portugal. E agora que finalmente chega, vem com motor de 4 cilindros e 2.3 de cilindrada. Vamos lá então perceber o que é que se passa aqui. Esta é a 6ª geração do Mustang, que apareceu em 1964 e que desde então se tornou um objeto de culto. Várias celebridades tiveram Mustang, apareceu em imensos filmes de Hollywood e, portanto, há todo um culto à volta do Mustang. Falando aqui dos motores, este em particular é o 2.3 turbo com 317 cavalos, mais ou menos, 4 cilindros, ok? E depois temos o V8, sim senhor, com 5 litros de cilindrada e 420 cavalos. A nível de prestações, há aqui uma diferençazinha, por exemplo, de 1 segundo 0 a 100. Este 2.3 faz 5.8 0 a 100 e o outro faz 4.8 0 a 100. Velocidade máxima, este passa pouco ali dos 230 e o outro dá 250. Pronto, o outro é um V8 de 5 litros, faz um barulho muito bom do escape. Este não faz assim grande barulho de escape. Este motor cá dentro faz um sonoro que tenta imitar os V8, mas que na realidade é um bocado sintetizado aqui pelas colunas de som, que é um bocado farsola. Mas tenta passar aqui um bocadinho a experiência do que é que seria ter o tal V8 aqui debaixo do capô. O motor puxa bem, é um motor turbo, que é um motor que também podemos encontrar no Fox RS. Ele puxa bem, não tem assim grande lag, faz umas médias ali a rondar os 9 a 10 litros ao 100 numa utilização mais ou menos normal e a partir das 4500 mais ou menos acorda verdadeiramente e puxa, nota-se aqui um empurrãozinho e ele puxa muito bem. A nível dinâmico, assim a maior diferença desde os Mustangs de antigamente é a introdução de uma suspensão multilink lá atrás, em contrapartida ao eixo semi-rígidos que tinham, tipo as pick-ups com lâminas, pronto, e não eram assim grande coisa de conduzir. O Mustang agora, para vir para a Europa, já tem aqui alguns pergaminhos e realmente tem uma suspensão que vale a pena, já tem um comportamento muito mais europeu. O feeling deste Mustang é muito bom, eu pensei que ia conduzir assim um carro americano antiga, preguiçoso e desajeitado, mas não. Ele tem ótimo feeling aqui da direção, tem ótimo feeling dos pedais. Tem um somzinho até interessante, vá, puxa bem. A direção é muito direta, tem bom feeling. A caixa parece uma caixa de MX-5, de tão mecânica e curtinha que é, dá muito prazer. Temos um pedal de embreagem rijo, a mesmo másculo ao homem. O travão tem ótimo tato, o Mustang entra muito bem em curva, não é nada americano, banheira, que anda aqui a divagar. Portanto, pá, eu acho que não estou nada decepcionado dinamicamente com este Mustang. Não é um V8, é verdade, pronto, mas não me deixa aqui totalmente insatisfeito, que é agradável. Agora, vou só encostar aqui, para mostrar aqui os interiores, que não são nada maus, e depois já vou conduzir o resto, está bem? Então vá. Aqui nos interiores temos a qualidade que é reconhecida da fora, muitos bons acabamentos, tirando aqui na zona central, temos aqui um plástico aqui um bocadinho mais rijo, que era desnecessário. Aqui na consola central, por baixo do infotainment, temos estes 4 botões para controlar o controle de tração, temos também o start button, temos aqui 4 modos de condução. O infotainment da Ford é o que já conhecemos nos restantes modelos da marca, que é ok, é bom. Aqui em cima temos uma consola muito bonita, temos aqui uma plaquinha a fazer a referência ao Mustang desde 1964.
Depois, aqui atrás, temos dois parques lugares, que serve para pouco mais de duas crianças ou para dois doentes, por aí. Está bem? Agora vou fechar a capota e vou dar mais uma voltinha, está bom? Vamos embora. Capota fechada, é uma capota muito boa, isola bastante bem, portanto não sinto assim que vá num descapotável em que depois em alta velocidade sinta assim grande barulho de vento, porque tem muitas camadas e portanto protege-nos bastante do a nível sonoro do vento que passa lá fora. Nesta estrada sinuosa, um carro tração traseira, banheira americana, é super divertido de conduzir. Está bem calçado, com umas jantes 19, uns pneus 255 e pá, curva muito bem. Este em particular já foi se calhar aqui um bocado destruído em pista com os driftzinhos, mas ainda assim os pneus estão com bom grip e com muito bom tato. Portanto, com tantas coisas boas, vocês já estão a pensar então quanto é que isto custa. Muito bem, os preços para esta versão 2.3 turbo começam nos 49 mil euros para a versão Fastback e 52 mil euros para esta versão Cabriolet. Se formos já para o V8, os preços já passam para os 93, 94 mil euros. É um bocado desagradável, não é? É quase o dobro. Mas tenho uma curiosidade, o preço base antes de impostos em Portugal deste e do V8 é de 30 e 34 mil euros. Só que este 2.3, com as emissões aceitáveis e com uma cilindrada baixa, leva com 9 mil euros de impostos. O outro, a fazer quase 300 gramas de CO2 e com um grande V8, leva com 42 mil euros de impostos. Pois é. É que é muita diferença. Portanto, um Mustang a fazer sentido em Portugal, eu acho que tem que ser este 2.3. Porquê? Preço, nem se fala, não é? A nível de prestações, o outro tem mais 100 cavalos, que representam um bocadinho mais velocidade máxima e faz menos 1 segundo 0 ao 100, não é? Por aí além. A nível de cenário, está cá todo. Tem uma presença imensa na estrada, toda a gente olha para ele, qualquer sítio onde passa, toda a gente aponta, olha um Mustang. Se a gente for devagarinho, ninguém vai chegar a perceber se é um V8, se é um V8. Eu adoro o V8, adoro o barulho que faz um V8, não há dúvida nenhuma. Mas ficam 42 mil euros no bolso. E isso parecendo que não, nos meus padrões, ainda é bastante dinheiro. Está bem? Portanto, espero que tenham gostado. Continuem a seguir no Facebook, subscrevam o nosso canal do YouTube e agora tomem lá uma segunda. Está bom? Até para a semana.